Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam bem. A minha cara é de sono. Eu acordei agora há pouco, só peguei aqui os produtos de limpeza. Já vou fazer aqui uma faxina aí na cozinha, aproveitar que todo mundo dormindo. Aí falei, vou gravar pra vocês. Já tem vídeo de faxina aqui na cozinha, mas a coisa tá diferente, né? As coisas estão diferentes, então bora fazer outra faxina aqui. Tá tudo muito sujo, muito bagunçado. Deixa eu começar mostrando pra vocês aqui. Acho que vocês não vão ver porque, né, a luz não dá pra ver. Mas que tá tudo sujo, gente. Os azulejos estão tudo manchados. Acho que assim dá pra ver. Tá tudo manchado. Parece que eu tô mentindo, mas tá assim. Liguei ali a luzinha, mas. Enfim, gente. Os azulejos estão tudo manchados, cheio de gordura. Então tem que limpar, né? Olha como é que tá o rejunte, ó. Sujeira, né? O fogão tá nessa situação aqui, ó. Até que o William limpou, gente, ontem. Ele passou coisa, mas passou esponjinha. Como é que fala? É esse negócio aqui, né? Mas mesmo assim, ó, como é que tá? Fez fritura ontem. Tá assim. O micro-ondas ainda tá ali, né? Então tá uma bagunça, aquele paninho sujo. Enfim, tá tudo bem sujo aqui, ó. Hoje eu vou mostrar o depois, gente. No outro vídeo eu não mostrei depois. Mas ele tem que mostrar depois. Deixa eu tirar, sei lá, tem um carregador. Ó, tudo sujinho aqui. Olha só como é que tá esse. Olha como tá esse pote. Cadê? Olha aqui, sujeira. Os potes. Tem que limpar, né? O armário tá bagunçado. Tá, né? Tá bagunçado. Muito bagunçado. Tá assim. Acho que aqui não tá nem tanto. Aqui tá mais. Aqui tá um pouco mais organizado. A parte de baixo, a parte de cima, tá uma bagunça. Aqui também tem que tirar tudo dali. A pia tá nessa situação aqui de louça. Tem coisa ali, ó, pra guardar. Vou ver se eu passo aquele produto ali nessas panelas também. Forninho tá manchadinho, ó. Como é que tá aqui? Tem que limpar. Geladeira também. Geladeira tá uma bagunça. Olha só essa geladeira, meu povo. Muito bagunçada, suja. O chão ontem ele limpou também, então não tá tão sujo mesmo assim. Eu vou lavar. Lixeira, tem que trocar coisa, lavar a lixeira, enfim. Tudo bem sujo, bem bagunçado. Gente, faz uns 4 dias que eu não faço nada. Real mesmo. Ontem que o William arrumou a casa, mas os outros dias eu não fiz nada, nada. Eu não queria, não tava afim, não tava com vontade de fazer nada. Eu queria ficar quieta. Tava uma tristeza horrível, uma tristeza terrível. Uma falta de coragem grande. Aí ontem. Eu acordei pra fazer essas coisas, acabei que eu e o William discutimos. Eu falei, também não vou fazer mais nada. Já me estressei, já fiquei mal de novo, fiquei pra baixo de novo. Não fiz nada, ele que arrumou a casa. Mas faxinão, faxinão mesmo, eu vou fazer hoje. Mas é isso, vamos lá? Vamos começar a arrumar. Olha esse vidro aqui, gente. Cara, vou falar pra vocês, eu adoro coisa branca, porque eu acho que fica mais clean, mas coisa branca dá um trabalho, qualquer coisa. As tampas desse pote aqui, olha, eles ficam sujos. Enfim, bora lá, vamos arrumar essa casa, vamos deixar tudo em ordem, essa cozinha, né? O resto da casa tá mais ok, mas aqui a cozinha tá bem suja, né? Não é nem organizada, é suja mesmo. Então vamos lá limpar, tá bom? Vou deixar vocês assistindo aí e bora lá pro vídeo. Vou lavar essa louça aqui primeiro, né? E aí depois eu vou fazer as outras coisas. I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before. And I'm missing you so bad. Gone away, a month or more. Every show I go before. Need to hear that voice. Cause right now I feel like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets too. Pessoal, eu coloquei ali feijão no fogo já, né? Porque também daqui a pouco eu tenho que botar almoço. Aí, ó, Ave Maria, tudo tão sujo. Mas, ó, as panelas estão nessa situação aqui, ó. Porque já falei pra vocês que essas panelas é super difícil, super chato de aliar na parte de fora, né? Na parte de dentro é de boa, ó. A parte de dentro é tudo limpinho.
Mas a parte de fora, elas são muito difíceis de arear, porque eu bombrio passo a passo a passo aqui e não limpa. Quando elas estão assim, né, eu passo esse produto aqui, né. Então eu já vou passar isso aqui nas panelas, né, pra deixar de molho ali. E aí eu vou começar a limpar, arrumar o armário, né, que aí eu posso guardar as coisas pra poder continuar limpando, né. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before. And I'm missing you so bad. Gone away, a month or more. Every show I go before. Need to hear that voice. Cause right now I feel like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets too. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets, you're keeping these promises strong as a spell. I'll never tell. You're an angel, that's for sure. With some devil, hear you roar. But I like it, we on the floor. And my ear be whispering. Used to have fun, now I'm bored. Do I miss you? Yes, of course. Think about that time when we stayed up all night talking. I could never let you go. Go on thinking about those secrets too. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets, you're keeping these promises strong as a spell. I'll never tell. Deixa aqui as panelas, você tem que usar uma luva, tá? Você, no meu caso, eu não vou usar. Minha mão vai ficar coçando, doendo. Mas eu não tenho luva aqui, eu só tenho luva de plástico. Deixa eu pegar a luva, né? Vai que dá, vai que adianta um pouco. Gente, ela limpou, mas ela não limpou muito bem, ó. Aqui, ó. Ficou só aqui esse negócio. Não dá pra ver muito bem, mas ficou aqui uma coisa, mas é porque não é gordura. Ela limpa gordura. Esse produto limpa gordura. Então o que é de gordura sai tudo. Eu não vou ficar aqui areando, gente. Eu vou deixar. Eu vou tirar mesmo só o produto, né? Porque já tá muito tempo aqui. Eu vou deixar aqui na pia. Daqui a pouco eu continuo. Mas, ó. A facilidade. Pra que que eu vou ficar areando panela? Detesto arear panela, gente. E essa panela, não é nem que eu não gosto. Eu não gosto, né? Mas quando a panela é facinha, eu até gosto de ver, né? Da, como fala? Satisfatório, né? De ver tudo limpinho. Mas essas panelas são difíceis demais de arear. Então, tenham paciência não. Então vamos aqui pra frigideira. Pra vocês já várias vezes, né? Eu limpo o fogão também com esse produto. Só tem que arear melhor, né? Não vou arear agora não. Eu não tô sem tempo, gente. Tem que correr porque tá quase na hora do almoço e eu só fiz o feijão. Só porque o feijão pra cozinhar, na verdade, né? Ó. Diferença. O celular enche a memória. Eu achei que tava gravando. Mas olha só, já limpei aqui. Eu não areei ainda, tá? Como foi pra vocês, eu vou limpar isso aqui, ó, pra deixar ela bem limpinha, né? Aproveitar que eu já peguei essas panelas hoje. Vou deixar elas limpinhas. Mas então aqui, ó, eu tirei o produto, né? E agora eu vou arrumar o armário. O feijão já saiu. Ó, o feijão já cozinhou. Eu preciso temperar agora.
fazer cuscuz também. Olha só como tá a bagunça já aqui, gente. Ave Maria. Quando a gente faz compra, fica muito cheio o armário. E aí, bagunça tudo. Fica nessa situação. Então, vamos lá. Ali em cima eu já arrumei, ó. Né? Já dei o máximo de organizada que dá ali. Porque é pote, né? Não são todas as mesmas cores. Então, fica tudo desse jeito aí. Mas tá bom, né? Já tá bom. Aqui eu preciso arrumar ainda. Aqui também. Vou ver se eu coloco mais alguma coisa ali em cima. Porque aqui em cima aqui tá bem, né? Cheio. Né? Aqui eu coloco comida. Aqui eu coloco panela, coloco esse potinho aqui com concha e tal. E aqui os eletrodomésticos. Não, eletro... É, eletrodoméstico, né? É isso. Isso ali eu vou guardar. Isso aqui também eu vou colocar esse aqui, gente, de molho. Porque essa tampinha aqui, pensa numa tampinha aqui. Você pode botar água sanitária que não sai. Eu vou tentar botar esse produto pra ver se sai. É, Tupperware, né? Minha tia que me deu elas. Gente, eu tô arrumando aqui, mas o celular deu 5% aqui, aí ele vai desligar. Então eu vou colocar pra carregar, mas tô aqui, ó, já lavei esses coisinhas, né? Já lavei as cestinhas, lavei... Gente, consegui lavar isso aqui com um produtinho, olha só como ficou limpinho. Tá vendo? Botei, deixei, não deixei nem um minuto, só botei. Enquanto eu fui esfregando uma, a outra foi de molho, ó, ficou bem branquinha aqui em cima, ficou rosinha, que verdinho, olha que bonitinho ficou, né? Bem limpinho. Então, eu tô aqui limpando e vou colocar tudo no lugar. Gente, o celular descarregou, aí eu deixei carregar bastante. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá o armário, né? Ficou bem organizadinho, bem limpinho. Tirei tudo pra limpar, gente, pra lavar, né? Lavei as coisas que estavam, né, sujinhas aqui e organizei. Agora eu vou pra coisa, pra geladeira. As, lavei a louça aqui também que eu tirei dali, né? Mas isso aqui vai ficar por último. A pia eu arrumo por último. Mas eu já limpei pra poder colocar as coisas da geladeira aqui, né? É, deixa eu mostrar pra vocês o fogão. Ou... Oh, mostrar pra vocês o armário. Aqui eu mostrei pra vocês, né, que ficou bem organizadinho, ó. Não achei mais nada pra botar aqui, não, né? Vamos ver se eu vou tirar alguma coisa da geladeira, algum pote, alguma coisa. Aí eu ponho aqui, né? Tem mais copo ali, mas depois eu ponho também, pra ficar, né, tudo cheinho. Aqui eu coloquei as xícaras, né? Coloquei essas coisinhas aqui, ó. Aí aqui eu limpei tudo também, tá tudo limpinho. Lavei os potes, lavei a tampa disso ali, ó. Isso aqui eu já tinha lavado com água sanitária, essas coisinhas aqui. Pra ficar branquinhas, então eu tô tudo limpinho, né? Limpei aqui em cima. Aí o armário ficou assim, ó. Também lavei tudo, gente. Lavei, ó, lavei o potinho de sal, tá bem limpinho. Lavei aquele spot lá atrás, aí que eu falei pra você da Tupperware. Lavei esse negocinho aqui, ó, como ficou limpinho, né? Limpei, lavei isso aqui, lavei tudo. Tudo que deu pra lavar eu lavei, né? Coloquei tudo aqui no lugar, tá bom? E aqui as panelas, né? Os potes, coisas. Também organizei aqui, ó. Ali embaixo também tem uma limpada, né? Então aqui o armário tá ok. Agora vamos pra geladeira. Vamos pra geladeira agora aqui. Tá tenso. A geladeira tá nessa situação aqui, ó. Tem coisa de ovo de Páscoa ainda. Tem limão aberto. Tem pepino aberto. Tá uma bagunça aqui, ó. Vou limpar aqui agora a geladeira, tá? Vou tirar tudo daqui. Aí vou lavar... as grades, as gavetas, tudo bonitinho, tá bom? E aí a gente volta arrumando.
Gente, ó, geladeira limpinha aqui, ó. Geladeira super limpa, limpei aqui também o congelador. Só não vou abrir, gente, porque, né, já fiz aqui a... o negócio pra não cair a porta. Mas aí liguei logo, né, pra ela não ficar descongelar as coisas no congelador. E agora eu vou lavar aqui a coisa, né, aquela gaveta daqui. E lavar os negocinhos, de colocar aqui na... os paninhos, né. Então bora lá. E arrumar as coisas também pra colocar aqui dentro. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, já arrumei. Eu coloquei, como fala, aquele plástico filme aqui em cima, ó, desse e daquele. Mas eu preciso colocar aqui também, vou deixar só esfriar um pouquinho, eu vou colocar na gelatina. Eu acho que a gelatina fica com gosto de geladeira. Aí eu vou colocar um plásticozinho em cima. Mas já tá tudo organizado aqui, ó, ali também, precisamos comprar ovo, né? Isso aqui, gente, não tá sujo não, tá? Tá manchadinho. E aqui na porta tá tudo organizadinho também, ó. Aqui tem alho. E aqui tem ketchup, mostarda e coisa. E, gente, eu coleciono isso aqui. Sério, eu sou muito doida. Até minha cunhada já sabe. Mas eu coleciono, mas eu uso, né? Quando precisa, eu uso. Mas eu amo, gente, ketchup ou não maionese, mas só ketchup e mostarda. Coisa de marca diferente, né? Aí eu tenho esse aqui da Helmas. Por enquanto tenho esse, né? Da Predileta. E tenho esse do Júnior. E eu adoro, gente. Sei lá, eu acho muito legal. Geralmente aqui tem no McDonald's, mas não tem hoje, né? Oi? Ah, mas esse aqui é da Heinz, amor. Olha que bonitinho, gente. Ah, eu sou boba, mas enfim. Aí tem um montão, né? E tem ketchup aqui, tem mostarda, ó, tem maionese, mas eu gosto. Acho que fica bonitinho. Agora eu vou arrumar essa bagunça aqui, ó. Vou lavar tudo que tem aqui, porque agora eu vou limpar as paredes e o chão, né? Aí eu vou limpar tudo que tem aqui. Olha só essa bagunça aqui de lixo. Isso aqui tudo eu tirei de armário, gente. É saco, né? Isso aqui coisa de ovo de Páscoa. Enfim, tudo eu tirei de armário. Botei algumas coisas que tava em pacote, coloquei nos potes, né? Isso aqui tinha goiabada dentro, enfim. Por isso tá essa bagunça, tá? Mas agora eu vou tirar tudo, vou lavar a lixeira. Vou limpar também fogão, ó. O William também limpou, passou. Mostrei pra vocês, né? Aquele... lavou aqui as tampinhas, mas também vou limpar porque tá cheio de coisa de gordura. Aqui tá essa baguncinha aqui, ó, que eu já baguncei de novo, mas também já vou tirar isso aqui e vou lavar. E quando eu começar a lavar as paredes e o chão, eu vou mostrar pra vocês. Limpando o chão, né? Limpei aqui a coisa, né? A lixeira, botei o... esqueci, gente. O adesivinho ali de cheirinho, né? Que foi no vaso, eu coloquei ali. Vou colocar um saquinho de lixo limpo. Minha sogra, gente, trouxe pra mim baião. Olha só que delícia. Com feijão de corda, né? Aquele feijão verdinho. Bem quentinho, vou já comer. E bora lá, continuar. Já lavei aqui, né? Vou terminar aqui a bagunça. Cozinha limpa aqui. Que trabalheira! Até que acabei rápido. A única coisa que eu não limpei foi ali, ó. Que eu não passei nenhum pano, porque eu tenho que fazer comida rápido. Aqui também eu limpei mais ou menos. Passei só um pano ali, ficou meio manchado. Vou nem mostrar muito. Mas de resto, tudo brilhando, de verdade. Eu limpei aqui o chão todo, né? As paredes. Opa, cadê? As paredes, tudo limpinho. Limpei ali as paredes ali também, tudo. A pia, ó. Tudo ok, botei água sanitária aqui, botei água sanitária nesse paninho, lavei o escorredor, lavei a coisinha de sabão, tudo limpinho. Aqui é arroz e feijão e aqui o baião que a minha sogra trouxe, né? Eu vou dar um jeitinho aqui pra fazer a comida pras crianças.
A lixeira eu mostrei pra vocês, tá tudo limpinho. O fogão também limpei tudo aqui em volta. Limpei o micro-ondas, né? Tudo ok. Essas coisas aqui estão limpinhas também, que eu tinha colocado pra lavar as cortinas. Os armários, como eu mostrei pra vocês, os armários, ó, tudo ok também por aqui. Não foca, né? Mas tudo ok por aqui. Aqui também, ó. Tá sujo aqui. Aqui também tudo arrumadinho. Aqui, aqui como eu mostrei pra vocês. Ainda coloquei algumas coisinhas aqui que, né, precisou. Geladeira, né, como eu mostrei pra vocês também, ó. Tudo limpinho, limpinho, limpinho. E é isso, gente. Acabei aqui. Agora eu vou só preparar ali a comida rápido pras crianças. Vou fritar ali um ovinho. Opa! Vou fritar um ovinho ali pra eles. Ah, também limpei aqui, tá? Coisa o William lavou ontem, esse tapetinho. Ali, como eu já falei pra vocês, é porque tá quebradinha a cerâmica, né? Tem que passar uma coisinha branca ali pra esconder. Oh. Mas de resto tá tudo limpo. E agora eu vou finalizar aqui a comida das crianças, tá bom? E aí depois eu volto pra terminar de arrumar a casa e mostrar pra vocês. Que tá grande, a bagunça aqui tá tensa. Já tá de noite e eu acabei agora, tomei um banho, dei banho nas crianças. Organizei tudo que tava por aqui, o William também tomou um banho. E não tomou não. E o papai tomou banho. Tomou não. O papai tomou banho, a mamãe, a Laura. O papai não tomou. Gente, ela não viu que o William foi lá tomar banho. Ela falou que o William não tomou banho. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui como tá a casa toda organizadinha. A Leane vai vir pra cá com o Diego, né? E aí eu acho que vou gravar outro vídeo pra vocês. Pessoal, lembra que eu ganhei esse daqui que tinha muito doce? O quê? O balão que tinha muito doce. O pessoal lembra? Uhum. Acho que eles lembram. Que nem ele entregou doce. Que bonitinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá a casa. Tá bem organizadinha, graças a Deus. Ó, gente, aqui no quarto, a Laura e o Nicolas não dormiram à tarde. Então, eu já até puxei a caminha do Nicolas ali, ó. Já puxei, já organizei, dobrei. Tava cheio de roupa aqui, acabei de dobrar. Aí o William que deu uma organizada aqui, né? Nas camas. Aí eu só... né, dobrei a roupa, terminei de organizar a cama e puxei essa caminha do Nicolas. Já vou deixar pra ele dormir, né, gente, que ele tá com sono. Então, mas aqui o quarto tá arrumado, banheiro também. Ontem o William, gente, fez uma faxinona. Só que ele não pegou mais pesado assim na cozinha, né. Mas de resto, no chão, banheiro, ele lavou o banheiro, lavou aqui o chão da sala, tudo. Então ficou bem mais fácil, lavou a varanda que tava um lixo. Então aqui tá de boa, ó. Tem essas coisas aqui pra lavar, que ele também colocou tudo pra lavar ontem. Isso aqui tudo foi coisa do hoje, que eu tirei pano de prato, coxa. Então por isso tá ali. Mas o resto ele botou tudo pra lavar, ele tem estendido, a máquina tá vazia, ó. Isso aqui eu vou colocar pra lavar só amanhã. Limpinho ali, ó. Aqui também. A Laura arrumou os brinquedos ali, ó. Botou o edredom ali. A cozinha tá arrumadinha também, ó. Tudo organizado. A gente comeu, dei gelatina pras crianças que já tá pronta. Eu lavei tudo já, ó. Então tá tudo limpinho, tudo organizado. Deixa eu ver se eu consigo colocar a lanterna, gente. Ó. Aqui fora, onde o William limpou tudo. O chão é de cimento, né, gente? Mas ele limpou tudo, tava tudo muito bagunçado aqui, vocês não tem noção, ó. Mas ele limpou tudo, tá só o chinelo dele aqui, o tapetinho. Parece que tá cinza, mas não é não, gente. Oi. Oi, pessoal. Tá tudo limpo. Pezinho de feijão, ele botou hoje no vasinho, botou terra. Ficou bonitinho, né? Vamos esperar, porque, gente, ele tava cheio de raizinha. Ele morreu, ele murchou todo. Aí nós botamos, o William botou ele no sol e aguou. Aí ficou bom, porque eu só tava aguando, gente. Aí eu não vi que não tava no sol. Mas, ó, tá lindo. O papai botou no vasinho, ó. Ai, meu Deus, tô caindo. Espera, Nicolas, ó. Nicolas vai dar um beijo. E a boca toda vermelha. De gelatina, gente. Dá. Como é o nome dele, Laura? João Pé de Feijão. Mas ficou bem bonitinho, né, gente? Aí tá aqui fora, na varanda. Mas é isso, gente. Ó, tudo organizadinho por aqui, ó. O chão limpinho, graças a Deus. Ó, como que já tá aqui, gente. Tudo escurinho. Tava lindo mais cedo. Eu gravei rapidinho lá pro Instagram. Gente, olha isso. Que coisa linda, meu Deus. Olha essa benção. Nossa. Oi, amor. Mamãe tá indo. Pera aí. Olha que perfeito. Tá lindo, lindo. O céu tá cheio de estrelinha. Mas que vocês vão conseguir ver. Olha que lindo. Oi. Papai, não tá descendo a vento com... Descendo aqui na poeira.
Fala lá que eu mandei ele dar gelatina pra vocês. Vai lá. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de avaliar, comenta aqui mais o que você achou. Se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E me seguir lá no Instagram. O link fica sempre aqui embaixo, tá bom? Um beijo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.